Olá, meus queridos, é uma alegria muito grande estarmos aqui para estarmos iniciando um trabalho de reflexões importantes ao nosso crescimento espiritual. E então, o tema de hoje, nós vamos começar com Lamentações, né? Então, nós vamos refletir um pouquinho sobre isso. Então, nas Lamentações, quando nós nos prendemos nesse vício de vivermos lamentando, se maldizendo diante das dificuldades da vida, isso nos mostra que, apesar de estarmos com uma certa maturidade espiritual conquistada ao longo das nossas encarnações, ainda estamos muito vacilantes nos conhecimentos que nos levou a esta maturidade espiritual. Sabemos que estamos num planeta de provas e expiações e que as adversidades e os sofrimentos da vida são alavancas para o nosso progresso espiritual. Como espírito imortal que somos, a caminho da perfeição. Todos nós temos que ter em mente que Jesus veio aqui para nos mostrar como devemos realizar esse caminho que nos leva a essa felicidade tão desejada por cada um de nós. Deus, nosso Pai, misericordioso, Ele poderia ter nos criado perfeitos, né? Porém, como o Pai sempre sabe o que é melhor para os seus filhos, nos criou simples, ignorantes, para que, com todas as potencialidades que estão dentro de nós, todas as possibilidades que nós temos, fazemos esse nosso trabalho de evolução, de despertamento, de elevação espiritual. Nós sabemos que temos muitos amigos que estão junto de nós, né, para nos auxiliar nessa nossa caminhada. Em especial, nós temos também o nosso anjo de guarda, né, que é o nosso mentor espiritual. E para que nós possamos, assim, fazer esse trabalho, né, quer dizer, tudo aquilo que nós necessitamos, nós temos. E se Deus tivesse nos criado assim, perfeitos, né, que mérito nós teríamos, não é? Então, esse trabalho é de cada um de nós devemos estar assim, consciente disso, desse trabalho de conhecimento, de transformação interior, né? E ajuda nós temos muito. Temos a ajuda dos amigos espirituais, temos a ajuda desse nosso mentor em especial, né, que está sempre conosco, né? Então, tudo nós temos nas nossas mãos para que nós possamos estarmos fazendo esse trabalho, porque esse trabalho é só nosso, né? Então, esse trabalho não tem como ninguém fazer por nós, né, que é o autoconhecimento. E a partir do momento que nós nos conhecemos, nós vamos percebendo o que é que nós temos que melhorar em nós, né? E se porventura fôssemos criados assim perfeitos, que mérito nós teríamos, não é? Então não teríamos mérito nenhum, né? Ou se algum desses nossos amigos espirituais viessem para fazer alguma coisa por nós, não. Eles podem nos auxiliar e nos auxiliam muito, mas somos nós que temos que fazer esse trabalho. Como o caso da borboleta, não é? Que enquanto ela estava ali no casulo, então ela teve aquela pessoa que ajudou ela a sair desse casulo. E saiu de uma maneira assim, imperfeita, né? Do qual ela não conseguiu depois alçar voos mais altos, né? Então, temos muitas ajudas espirituais, né? Tanto de espíritos encarnados como desencarnados, mas sabemos que esse trabalho é nosso, é de cada um de nós, né?
fazemos, né, por nos conhecermos, por nos melhorarmos e chegarmos até Deus. Tá? Então, assim, nós vamos encerrando por aqui sobre essa reflexão sobre lamentações. Porque quanto mais nós lamentamos, quanto mais nós ficamos reclamando das nossas dificuldades da vida, parece que o fardo fica mais pesado. E é como Jesus nos fala, né? Quando nós estamos com Ele, tudo se torna fácil, tudo se torna leve, né? Esse fardo se torna leve. Então, vamos nos apegar no Evangelho, estudarmos o Evangelho e trazermos para dentro de nós todos esses ensinamentos de Jesus, tá? Que possamos refletir sobre isso. Que assim seja. Um beijo no coração de cada um. Amo vocês.